Estado no governo Timor-Leste reconhece a Igreja Católica na luta pela libertação nacional e a fase tolo onde lori processo o conrasicar. Declaração de força do primeiro-ministro Rui Maria de Arroso e o seu discurso da conferência consciência crítica da nação de Behalau e Salão Nobre Lahane, Dili. Primeiro-ministro Rui Hatteten Katak, Estado Timor-Leste reconhece a participação da Igreja Católica na luta pela libertação nacional e a fase tolo hanesan fase descobrimento colonial português ou ocupação indonésia. Tuir primeiro ministro katak igreja luta ba libertação nasional mai be atu lokaliza reflexão ka intervenção idane liga ho audiência toma katak primeiro rekunyese participação igreja nyan ba luta libertação nasional laos de tahu ho sitina rihung ida atu sia hitunul resin lima. Atu primeiro reconhece cada participação igreja dentro da luta de libertação nacional la hoje de rua em 1975. Tamba sei da matéria de cinema. Tamba sei da rede que ela botou onde os pais não tinham sei que ela botou. Ao categoriza participação igreja católica em linha e a luta de libertação nacional Moleste e a fase do outro mundo. Primeiro, fase dos descobrimentos. Segundo, fase da colonização portuguesa. E terceiro, a fase ocupação indonésia. E a fase todo, e a fase história de todo o mundo. Igreja em papel, por si da cita factos balo, para depois de orientar para a reflexão, para uma vaga nesse sentido. Sei que a regra e a fase de descobrimento. Oficialmente, a história até tem a sempre descobre, ou melhor, Tauá em Guru e a Guadussi e a Limor, navios portugueses. Mas bem, na prática, sempre descobre e Rahu contacto com a população indígena, a Igreja Católica, missionários. E também, fato indiscutível. E o fato de Galé, Lore e Rússia, 1515, ocorrem, só de uma bem data e importante, 1602, tomada posse do primeiro governador. Portanto, quase dois séculos, praticamente, semata conduz processo, descobrimento e contactos iniciais com o povo de Timor e Igreja Católica. E atos importantes, balde que acontecem em tempo global, sem que você leia a história. Atos de Valdante, mata a Rússia, a Rússia, a Rússia, a Rússia, a Rússia. E depois começa a fundar igrejas, estações missionárias e reino do Iguim. A lei de militares, a ver, e também se vai acompanhar. Rusivar o CD, Lorihau, Barbou e a conclusão importante. Unemos ao Padre Martino Gusmo Hateteng, liu si reflexão idane, convida a geração funcira a Tuhanuin com a Igreja Católica Nian. Presença e mundo o lorong liliu e Timor Leste. Fusi reflexão dané é que convida sobretudo geração conhecida a tu da Igreja Católica e minha presença e mundo o lorong sobretudo Timor Leste que na época ida Igreja luta o modelo ida e a época foi geração foi quando estado no nação boca transforma a geração, Igreja Católica Mos, e você iniciativa a mudar de força, oferece modelo com a luta e a liberta pública. E também, o primeiro passo é a luta da Timantina, a luta com a participação da Igreja Mínima. Conferência, né, Halau e Salão Nobre Lahane, né, Uinsa,
estar no governo Timor-Leste a tubel haten lutang contribuição igrejanya durante luta libertação nacional e a processo ukunrasikan. João Aníbal, Estel News.